Irmãos e irmãs, vamos a mais um momento da nossa liturgia da palavra. Eu transmito aqui nos meus endereços telemáticos: o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, Instagram Paulo Roberto Maciel 6/. Neste vídeo temos a liturgia referente ao dia 27 de março de 2023, segunda-feira da quinta semana da quaresma. A cor dos paramentos litúrgicos é roxa. No rito da celebração temos o prefácio da paixão, primeiro, e o ofício do dia, antífona da entrada. Tende piedade de mim, Senhor, pois me atormentaram, todos os dias me oprimem os agressores. Salmo 55, versículo 2. Oração do dia, rezemos. Ó Deus, que pela vossa graça inefável nos enriqueceis de todos os bens, concedei-nos passar da antiga à nova vida, preparando-nos assim para o reino da glória, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Primeira leitura, leitura da profecia de Daniel, capítulo 13, versículos do 1 ao 9, 15 ao 17, 19 ao 30, 33 a 62. Naqueles dias na Babilônia, vivia um homem chamado Joaquim. Estava casado com uma mulher chamada Susana, filha de Eucias, que era uma bonita e temente a Deus. Também os pais dela eram pessoas justas e tinham educado a filha de acordo com a lei de Moisés. Joaquim era muito rico e possuía um pomar junto à sua casa. Muitos judeus costumavam visitá-lo, pois era o mais respeitado de todos. Ora, naquele ano tinham sido nomeados juízes dois anciãos do povo, a respeito dos quais o Senhor havia dito: da Babilônia brotou a maldade dos anciãos juízes, que passavam por condutores do povo. Eles frequentavam a casa de Joaquim e todos os que tinham alguma questão se dirigiam a eles. Ora, pelo meio-dia, quando o povo se dispersava, Susana costumava entrar e passear no pomar do seu marido. Os dois anciãos viam-na todos os dias entrar e passear, e acabaram por se apaixonar por ela. Ficaram desnorteados a ponto de desviarem os olhos para não olharem para o céu. E se esqueceram dos seus justos julgamentos. Assim, enquanto os dois estavam à espera de uma ocasião favorável, certo dia, Susana entrou no pomar, como de costume, acompanhada apenas por duas empregadas, e sentiu vontade de tomar banho por causa do calor. Não havia ali ninguém, exceto os dois velhos que estavam escondidos e a espreitavam. Então ela disse às empregadas: por favor, ide buscar-me óleo e perfumes e trancai as portas do pomar para que eu possa tomar banho. Apenas as empregadas tinham saído, os dois velhos levantaram-se e correram para Susana, dizendo: olha, as portas do pomar estão trancadas e ninguém está nos vendo. Estamos apaixonados por ti. Concorda conosco e entrega-te a nós. Caso contrário, deporemos contra ti que um moço esteve aqui e que foi por isso que mandaste embora as empregadas. Gemeu Susana, dizendo: estou cercada de todos os lados. Se eu fizer isto, espera-me a morte. Se não o fizer, também não escaparei das vossas mãos. Mas é melhor para mim, não o fazendo, cair nas vossas mãos do que pecar diante do Senhor. Então ela pôs-se a gritar em alta voz, mas também os dois velhos gritaram contra ela. Um deles correu para as portas do pomar e as abriu. As pessoas da casa ouviram a gritaria do pomar
e precipitaram-se pela porta do fundo para ver o que estava acontecendo. Quando os velhos apresentaram sua versão dos fatos, os empregados ficaram muito constrangidos, porque jamais se dissera coisa semelhante a respeito de Susana. No dia seguinte, o povo veio reunir-se em casa de Joaquim, seu marido. Os dois anciãos vieram também com a intenção criminosa de conseguir sua condenação à morte. Por isso, assim falaram ao povo reunido: "Mandai chamar Susana, filha de Elcias, mulher de Joaquim." E foram chamá-la. Ela compareceu em companhia dos pais, dos filhos e de todos os seus parentes. Os que estavam com ela e todos os que a viam choravam. Os dois velhos levantaram-se no meio do povo e puseram as mãos sobre a cabeça de Susana. Ela, entre lágrimas, olhou para o céu, pois seu coração tinha confiança no Senhor. Entretanto, os dois anciãos deram este depoimento: "Enquanto estávamos passeando a sós no pomar, esta mulher entrou com duas empregadas, depois fechou as portas do pomar e mandou as servas embora. Então veio ter com ela um moço que estava escondido e com ela se deitou. Nós que estávamos num canto do pomar vimos esta infâmia. Corremos para eles e os surpreendemos juntos. Quanto ao jovem, não conseguimos agarrá-lo porque era mais forte do que nós e, abrindo as portas, fugiu. A ela, porém, agarramos e perguntamos quem era aquele moço. Ela, porém, não quis dizer. Disto nós somos testemunhas." A assembleia acreditou neles, pois eram anciãos do povo e juízes, e condenaram Susana à morte. Susana, porém, chorando, disse em voz alta: "Ó Deus eterno, que conheces as coisas escondidas e sabes tudo de antemão, antes que aconteça, tu sabes que é falso o testemunho que levantaram contra mim. Estou condenada a morrer quando nada fiz do que estes maldosamente inventaram ao meu respeito." O Senhor escutou sua voz. Enquanto a levavam para a execução, Deus excitou o Santo Espírito de um adolescente, de nome Daniel, e ele clamou em alta voz: "Sou inocente do sangue desta mulher." Todo o povo então voltou-se para ele e perguntou: "Que palavra é esta que acabas de dizer?" De pé no meio deles, Daniel respondeu: "Sois tão insensatos, filhos de Israel. Sem julgamento, sem conhecimento de causa verdadeira, vós condenais uma filha de Israel? Voltai a repetir o julgamento, pois é falso o testemunho que levantaram contra ela." Todo o povo voltou apressadamente. Outros anciões disseram ao jovem: "Senta-te no meio de nós e dá-nos o teu parecer, pois Deus te deu a honra da velhice." Falou então Daniel: "Mantende os dois separados, longe um do outro, e eu os julgarei." Tendo sido separados, Daniel chamou um deles e lhe disse: "Velho encarquilhado do mal, agora aparecem os pecados que estavas habituados a praticar. Fazias julgamentos injustos, condenando inocentes e absolvendo culpados. Quando o Senhor ordena, tu não farás morrer o inocente e o justo. Pois bem, se é que viste, dize-me a sombra de que árvore os viste abraçados." Ele respondeu: "À sombra de uma aroeira." Daniel replicou: "Mentiste com perfeição contra tua própria cabeça. Por isso o anjo de Deus, tendo recebido já a sentença divina, vai rachar-te pelo meio." Mandando sair este, ordenou que trouxessem o outro: "Raça de Canaã e não de Judá, a beleza fascinou-te e a paixão perverteu teu coração. Era assim que procedias com as filhas de Israel, e elas,
por medo sujeitavam-se a vós? Mas uma filha de Judá não se submeteu a essa iniquidade. Agora, pois, dize-me debaixo de que árvore os surpreendeste juntos? Ele respondeu, debaixo de uma azinheira. Daniel retrucou, também tu mentiste com perfeição contra a tua própria cabeça. Por isso o anjo de Deus já está à espera com a espada na mão para cortar-te ao meio e para te exterminar. Toda a assistência pôs-se a gritar com força, bendizendo a Deus que salva os que nele esperam. E voltaram-se contra os dois velhos, pois Daniel os tinha convencido, por suas próprias palavras, de que eram falsas testemunhas. E agindo segundo a lei de Moisés, fizeram com eles aquilo que haviam tramado perversamente contra o próximo. E assim os mataram, enquanto naquele dia era salva uma vida inocente. Palavra do Senhor, graças a Deus. Olha que história interessante de juízes injustos que querem condenar o inocente e absolver o pecador. Salmo responsorial, Salmo 23, versículos do 1º ao 3º A, 3º B a 4, 5º, 6º, refrão 4º A. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Repetamos. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, pois estás comigo. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura as minhas forças. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra do seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal temerei, estás comigo, com bastão e com cajado, eles me dão a segurança. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Preparais à minha frente uma mesa bem à vista do meu inimigo, com óleo vós ungis minha cabeça e o meu cálice transborda. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Repetamos! Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei, estás comigo. Agora vamos à proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João, capítulo 8, versículos do 1º ao 11. Glória a vós, Senhor Jesus, primogênito dentre os mortos. Glória a vós, Senhor Jesus, primogênito dentre os mortos. Não quero a morte do pecador, diz o Senhor, mas que ele volte, se converta e tenha vida. Ezequiel 33, versículo 11. Glória a vós, Senhor Jesus, primogênito dentre os mortos. Glória a vós, Senhor Jesus, primogênito dentre os mortos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por São João Apóstolo. Glória a vós, Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Naquele tempo, Jesus foi para o Monte das Oliveiras. De madrugada, Jesus voltou de novo ao templo. Todo o povo se reuniu em volta dele. Sentando-se, começou a ensiná-los. Entretanto, os mestres da lei e os fariseus trouxeram uma mulher surpreendida em adultério. Levando-a para o meio deles, disseram a Jesus, Mestre, esta mulher foi surpreendida em flagrante adultério. Moisés, na lei, mandou apedrejar tais mulheres. Que dizes tu? Perguntaram isso para experimentar Jesus e para terem motivo de o acusar
Mas Jesus, inclinando-se, começou a escrever com o dedo no chão. Como persistissem em interrogá-lo, Jesus ergueu-se e disse: quem dentre vós não tiver pecado, seja o primeiro a atirar-lhe uma pedra. E tornando a inclinar-se, continuou a escrever no chão. E eles, ouvindo o que Jesus falou, foram saindo um a um, a começar pelos mais velhos. E Jesus ficou sozinho com a mulher que estava lá no meio, em pé. Então Jesus se levantou e disse: mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou? Ela respondeu: ninguém, Senhor. Então Jesus lhe disse: eu também não te condeno. Podes ir. E de agora em diante, não peques mais. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos à liturgia comentada de Antônio Carlos Santini, liderança da comunidade católica Nova Aliança, e-mail santini@novaalianca.com.br. A primeira pedra, João capítulo 8, versículos do 1 ao 11. É o título do comentário de Santini sobre o Evangelho. A Sagrada Escritura nos ensina que a vida humana tem tempos diferentes, cada um deles com suas oportunidades. Segundo o livro do Eclesiastes, capítulo 3, versículo 5, existe um tempo de atirar pedras e um tempo de recolher pedras. Esta passagem do Evangelho de João, que alguns copistas excluíram do livro movidos de pudor, é o exemplo acabado do tempo de recolher pedras. Estamos diante de um julgamento, como ré, uma jovem noiva flagrada em adultério. A promotoria, um bando de doutores da lei, fariseus ansiosos por pegarem Jesus adulterando a lei mosaica. O juiz, o próprio Jesus de Nazaré, forçado a este papel pela multidão acusadora. Segundo a lei mosaica, o adultério era punido com a morte. Se fosse uma noiva, seria lapidada, conforme Deuteronômio 22, versículos de 23 a 24. Se fosse casada, deveria ser enforcada, conforme Sifrei Rabínico 361. Os documentos da Palestina do tempo de Jesus dão a entender que tais leis haviam sido bastante relaxadas e essas execuções penais eram muito raras. A verdade é que os acusadores da ocasião não se importavam muito com a sorte da mocinha, mas queriam aproveitar-se da oportunidade para deixar Jesus em xeque. Se ele absolve, coloca-se fora da lei. Se ele a condena, acaba desdizendo todo o seu ensino sobre a misericórdia, o amor e o perdão. Situação semelhante àquela do imposto a César, conforme Mateus 22, versículo 17. Qualquer decisão é má. Mas Jesus, o mestre inigualável, que lê as almas e o coração, sabe catapultar aquele julgamento do outro e mudá-lo em um autêntico exame de consciência. Um pecador tem o direito de julgar e condenar outro pecador? E Jesus começa por um longo silêncio que vai criar intensa expectativa. Enquanto isso, de cabeça baixa, agachado, sem encarar a ré, ele rabisca, não escreve. O verbo grego é kategraphein, na poeira do chão. O juiz não parece inclinado a condenar. Não valoriza a lei que foi gravada de modo indelével na pedra fria do Sinai, mas prefere a areia móvel que um sopro de vento desmancha e desfaz. Como os acusadores insistem, Jesus esquece a ré e ergue-se e aponta para os acusadores. Atire a primeira pedra, aquele que não tiver pecados. Foi o bastante para dispersar a multidão, a começar pelos mais velhos, anota o evangelista, não sem uma pitada de ironia.
mais velho, mais pecados. E aquela mocinha, cujo passado ameaçava seu futuro, ouve de Jesus uma sentença que lhe devolve o tempo a ser vivido. Nem eu te condeno, vai e não peques mais. Irmãos e irmãs, orai sem cessar. Meu Deus enviou seu anjo e fechou a boca dos leões. Daniel capítulo 6, versículo 23. Vamos agora ao santo do dia. Eu pesquisei no site do Vaticano. 27 de março é dia de São Ruperto, bispo de Salzburgo. Ruperto, de família nobre, originário da Irlanda, foi para a Bavária no ano 700 como monge itinerante. Fundou um mosteiro próximo à antiga cidade romana de Juvanum, núcleo da nova Salzburgo, cidade do Sal, da qual foi o primeiro bispo. Morreu em 27 de março de 718, no dia da Páscoa. São Ruperto, bispo de Salzburgo, rogai por nós. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz de Deus. Nós precisamos dessa paz divina, a paz de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Porque nós temos muitas tribulações aqui na Terra. Viram a primeira leitura? Pois é. Suzana foi absolvido por causa da intervenção de Daniel. E essa mulher também, adúltera, foi salva por Jesus, que determinou-a a não pecar mais. Shalom Adonai. Agora, também do hebraico, eu pronuncio El Shaddai. El Shaddai. Deus Onipotente, Deus Todo-Poderoso, Ele proverá aquilo que você suplica, se for para o seu bem. O professor e escritor de mais de 100 livros da história da igreja, Filipe Aquino, diz que Deus pode nos dar três respostas: sim, não ou espere. Então, vamos ter paciência, fruto do Espírito Santo, se Deus ainda não respondeu. E agora eu clamo do aramaico para o português. Aramaico, dialeto de Jesus. Maranatá, como dizemos nós católicos, ou Maranata, como dizem nossos irmãos separados, os evangélicos ou protestantes. Não importa a pronúncia, o significado é o mesmo. Vinde, Senhor Jesus, um dia Ele vai voltar. Não sabemos esse dia, não sabemos a hora, por isso temos que estar preparados. Deus desceu à terra, se humanou em Jesus Cristo. Viveu, sofreu, morreu e ressuscitou por nós. E está lá no céu como o primeiro ressuscitado dos humanos, nosso irmão primogênito, nos defendendo junto ao divino Pai Eterno. Jesus, a segunda pessoa da Santíssima Trindade, está lá nos defendendo das nossas iniquidades. Mas nós temos que aceitar a graça de Deus e nos reconciliar com Ele. E assim, como disse o apóstolo São Paulo, as turbulências, os problemas, os tormentos de agora nem se comparam com a glória que teremos na nossa ressurreição, se nós tomarmos posse da graça. Então vamos lá nos reconciliar. Perdão, Senhor, pelos meus pecados passados, presentes, futuros, físicos e espirituais, pecados do pensamento, palavras, atos, omissões, e me dê a vida eterna. Senhor Jesus, eu quero a vida eterna convosco. Meu Jesus, eu quero viver para sempre convosco. Meu Jesus.